Uma lei que eu tenho um grande orgulho e alegria de ter sido relator foi a lei que criou todos os institutos federais no país e que dá oportunidade para milhares e milhares de brasileiros de terem cursos técnicos e ter a possibilidade, através desse curso, chegarem ao mercado de trabalho. E é por isso que a educação profissional tem um papel tão importante. E hoje nós temos institutos federais espalhados pelo Paraná e pelo Brasil, gerando oportunidade, gerando conhecimento e mudando a vida das pessoas.